Mare Hospital have been said to be in connection with a patient infected by an unknown virus. Riots. The government has announced that hopes for finding a cure have failed. Government has once again stressed that the evacuation is only temporary and calls for people everywhere to work together in this time of need. Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim, eu sou David Game, chegando na área, galera. Então, já deixa o like pra fortalecer logo no início do vídeo, se inscreva no canal, comentem, digam tudo que vocês estiverem achando, galera, é importante demais. Galera, é o seguinte, sem mais delongas, bora com o nosso vídeo de hoje. Galera, e o game que eu trago pra gente começar a nossa gameplay aqui é o game Life After. Todo mundo conhece já esse game. Eu, inclusive, já cheguei a trazer esse game aqui no canal, uma outra vez aqui. Mas eu trouxe um vídeo apenas e tal do início do game, não trouxe mais. Portanto, hoje eu tô trazendo aqui de novo no canal mais um vídeo aqui para vocês de Life After, para vocês aqui no canal do início do game, pra gente começar a jogar e ver realmente como tá o game, como tá lindo. Então a gente vai continuar aqui o game bem do iniciozinho do game. E dependendo do feedback de vocês, eu peço a vocês que deixem um like para fortalecer o canal, que se inscrevam no canal, que comentem aí, que possam realmente estar fortalecendo aqui o nosso vídeo, possa estar dando apoio ao nosso trabalho, que a gente possa também primeiramente estar aí respeitando aí todas as normas de segurança aí com o coronavírus, que realmente não é um vírus simples e qualquer, como algumas pessoas dizem. Então que a gente possa estar em casa quietinho, assistindo ao nosso canal aí, assistindo aos vídeos aqui do canal. Então é um game de sobrevivência incrível, um dos melhores games de sobrevivência para Android. E eu vou começar a trazer vídeo aqui no canal, e dependendo do feedback de vocês, a gente faz série ou não, beleza? Por enquanto, eu vou iniciar o game, mas não vou garantir em fazer a série dele aqui, vai depender de vocês, beleza? Bora lá. Pegamos aqui já o nosso laptop aqui, já de início. Estamos escaneando. Nós caímos aqui após aquele acidente, aquela introdução, algo que passou na cutscene. Então, eu já pulei aquela cutscene que o nosso carro tomba e ela cai aqui. Escolhi a personagem feminina, com o cão também. Então, vamos dando uma olhada aqui. Tem todos os passos para a gente poder fazer, né? Mas eu estou dando uma olhada aqui primeiro aqui. Eu não mexi em gráficos, tá, galera? Deixei como está. Estou colocando algumas coisas aqui. Mas é lógico, vai haver um tutorial aqui, então eu vou seguir esse tutorial logo, porque esse tutorial já vai me falar tudo que eu tenho que fazer, plantas para pegar, essas coisas mais. O game está em inglês, não tem dublagem para nossa região, né, para o Brasil, mas tá ok. Beleza, pegamos aqui já o kit médico, certo? Já, o tutorial já ensinando a gente como usar. Tem aí tudo ok. Meu Deus, você não tem arma, é na mão mesmo? É na mão, é na mão. Tem dois? Como acerto eles? Agora você chega pra me ajudar, né, parceiro? Beleza. Tem uma mala aqui, ela tá aberta, gente. Conseguiu, cara. E aí, mano? Não tem nenhum problema, né? É isso aí. Tem um diálogozinho aqui. Conversamos com ele de novo. Boa. O que você tem para me dizer? Beleza.
machadinho, eu vou coletar alguma coisa no mínimo. Olhada nos gráficos, vamos ver quanto. Lembrando que o meu aparelho está com 4 de RAM, mas vamos ver como é que está o gráfico. Está equilibrado, né? Está no equilibrado. Vamos colocar no HD, será que roda no HD? Áudio de boa, controle. Vamos ver se roda no HD. E se vai ficar melhor mesmo, né? Se ficar meio bugadão, eu vou voltar pro médio, tá, galera? Porque é um game que tem gráficos muito bonito. Beleza. Ah, tá bem bonito o gráfico, mas... não é que eu esteja percebendo um certo lag, não. Ele deu um pequeno lag, sim. Estava aqui, que era o padrão. Então vamos ver como que tá aqui. Ah, não, não, tá melhor. Tá mais fluido assim, galera. Muito mais. Tá uma madeirinha aqui, né? De praxe. Eu já joguei, mas eu nem me lembro, tá? Vou pegar mais um pouquinho de essas ervas. Não custa nada. Não custa nada pegar mais. Vai ter uma escadinha ali. Vou voltar lá. É, são alguns recursos, né, velho? Então a gente. Nossa mochila tá ali, tá? Aparentemente tá mostrando os itens que tem, né? Nela. Tem pedra. Tem a picareta ali e tal. Cortar mais árvores. Por enquanto estou coletando aqui algumas coisas aqui, tá? Vamos ver se consigo. E aí eu, da última vez que eu joguei, eu me lembro que eu cheguei até numa espécie de uma fortaleza e tudo mais. E eu. Eu fiz um ou dois vídeos, eu acho que fiz dois vídeos, não foi só também, mas... Ah, ó, agora eu acho que é pedra, hein? Aqui, ó. Eu mudei o... Agora é picareta, então você tem, deixa eu tentar quebrar aqui, né? Aqui. Opa. Olha. Beleza. Tá mostrando tudo ali. Liberou ali as construções. Vamos criar uma faca. Ali, ó. Boa. Tocha também? Não, né? Beleza, agora ativou de novo a missão. Deixa eu voltar com a faquinha. Ó. É, cara, tem bastante coisa aí. Eu tô tentando pegar o máximo que puder.
Vamos lá, vamos conversar então com o parceiro ali. Nós temos um cão, né, galera? Quem jogou esse game já sabe, tem um cão. Ele nos acompanha aí e tudo mais. Opa, outra missão aqui. Vamos subir aqui. Ah, nosso cãozinho. Coleirinha azul. Vamos ver pra coisa. Ei, ei, ei. Oh, coisa fofa. Vamos lá. Não, chega de brincar. Vamos subir essa escada aqui, meu irmão. Neguei o cara pra lá, eita merda. Eu esqueci de subir os caras. Médico ali, Asquim, e isso? Aquele tempo. Você não é cavaleiro não, né, bro? Cavaleiro é você, mano. E agora? Ai, que raio, que lado eu vou. Ah. O bicho tá ali, ó. Mas eu vou coletar umas paradinhas aqui no cantinho. Acho que eu não vou coletar umas uvinhas, não. Caramba, eu tenho que trocar. Devia ser automático, velho. Ia ser automático, né, mas... Tá todo que eu tô vendo no caminho. Vou mexer a bola pra mim desse cara aqui, que ele parou aqui só pra poder ficar comigo. Ah, eu vi o escorpião que tá aqui, o cara parado lá.
meteu o pé. Nós vamos fazer. Mete o pé, irmão. Mete o pé, irmão. Onde você foi, velho? Pô, vai lá pra cima e me abandone. Vou pegar aqui a chancinha aqui também, fazer explorativo. Galera, quarentena aí. Curti um videozinho aqui, tá bom? Bem melhor. Vou dar um gamezinho acompanhando aqui dentro do meu canal. Um sobrevivência básica. Mobile, galera, show de bola. Lembrando que eu trago, cara, eu sou fã de games de sobrevivência, né? Então, mas os games que eu trago aqui é sobrevivência, tirando o Darkness Rise que tu tá fazendo no canal aqui, que não é, mas um hack slash muito foda, muito da hora, e tô trazendo ele aqui no canal também. Uma decisão alguém vai se dar mal aqui, não é? Aí eu quero tomar, mano, né? Eita, o meu cão tá ali, né? Aqui não vai precisar. Dozezinha aí, agora sim. Agora eu tô começando a ver a vantagem. Tem uma meio de comunicação. Acho que aqui, velho. Vou pegar a plantinha aqui. Não custa nada, vai. Vou fazer vídeos tão longos, não, galera. Eu vou fazer esse vídeo aqui. E se vocês curtirem, cara, se vocês não quiserem agora em 2020 já, aliás, ainda, se vocês ainda curtiram a série de Life After, galera, só deixar aí nos comentários, só deixar o feedback de vocês, a gente vai trazer mais vídeos seguindo o game pra vocês aqui no canal, beleza? Vamos escolher nossa dose de novo ali, era pra ser automático esse menu aqui, eu tô curtindo muito não, vou pegar munição. Boa. Beleza, carregamos a arma. Caramba, não. Agora é abrir aqui a mina. Pegamos a mina ali, velho, e vou botar a mina aqui. Sai da frente agora, opa! Que isso, e, rapaz! O helicóptero que a gente vem já? Ah não, o cara tá ali, eu tenho que defender o helicóptero. Cadê o zumbi? Ô, rapaz, tá atirando sim. Opa, opa, rapaz. Ah, vai fugir. Sai, sai. Eita caramba.
fazer nada não, cachorro? Mas eu estou me enganando. Não tem nada. Nossa. Morre! Que isso, velho? Ficou mais difícil agora, hein? Cercadinho aí, pô. Eu quero vasculhar vocês. A resistência não dá, não dá cerca aqui. Que isso? A gente meteu o pé, meu cachorro não faz nada, fica olhando, mas conseguimos defender ali enquanto o nosso amigo consertava o helicóptero. Galera, eu acho que a gente vai partir daqui, hein? Ué! Rapaz, deu ruim pra nós, hein? Aí, porra. Deu ruim aqui, hein? Olhar um pouquinho a paisagem, parece bastante com The Last of Us, mano. Parece. Mais uma árvorezinha aqui, não custa nada. Boa, opa, calma aí. Beleza! Aê, mano. As plantinhas. Eu vou deixar um pouco a gente fazer aquelas coisas, vamos seguir lá. Seguir aqui, não perder muito tempo. O caminho já foi. Vamos aqui na construção. São zumbi mesmo. Pediu pra consertar aqui, eu vou consertar, é a missão do game. Parou. Boa. Que isso, mulher? Que isso, mulher? Agora vamos falar com o cara. Cara, início do game muito maneiro, cara, muito da hora. Ele tá indo pra buscar algumas coisas ali. Galera, e eu vou encerrar o vídeo por aqui. Como eu falei, eu quero fazer um vídeo muito longo. Galera, espero que vocês tenham curtido aqui o início de gameplay. Eu vou coisas aqui, eu vou ver o que eu consigo pegar aqui de recursos aqui. Provavelmente a gente vai estabelecer uma pequena, né, moradia aqui, temporária, não sei. Mas eu vou encerrar o vídeo por aqui. Como eu falei, se vocês estiverem gostando do vídeo, se vocês quiserem que a gente continue fazendo mais vídeos de Life After pra vocês aqui no canal, deixe o feedback de vocês, é muito importante pra valorizar o trabalho que é feito, pra valorizar todo o trabalho que a gente tem em gravar, em editar, em postar. Então, assim, não é tão simples. Então,
Eu agradeceria muito o reconhecimento de vocês e o feedback, se caso vocês quiserem mais vídeos desse game aqui no canal. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado do game. Eu sou David Gamer. Fiquem com Deus. Um abraço. Até o próximo vídeo. E fui, galera.